pequenos, fofinhos e super carinhosos. Estão prontos para ajudar com muita ternura. Bom caminho! E vão combater os mauzões da Terra Cinzenta. O que é que fazem aqui? Com a magia das boas emoções. Hora do espetáculo. Ursinhos Carinhosos, liberta a magia. Segunda a sexta, às 7 e às 16 horas, no Canal Panda. Canal Panda, 25 anos de alegria. Tudo pronto? Os dias do Topo Gigio estão cheios de desafios por resolver. O quê? Que confusão. Mas o ratinho italiano mais famoso de todos... Já sei o que vou fazer. Tem sempre ideias engraçadas. Gigio, és um gênio. E conta com a ajuda de uma equipa especial. Por isso, em cada solução, há sempre muitas gargalhadas. Bicho! Topo Gigio, segunda a sexta às 18h45. Canal Panda, 25 anos de alegria. Com duas orelhas grandes. Como eu! E muita imaginação. Super Coelho! O mundo é um recreio com o Coelho Simão. Viva! Anda lá, vamos juntos, está bem? Já chegamos. Simão, novos episódios. Segunda a sexta às 7h55 e às 15h15 no Canal Panda. Canal Panda, 25 anos de alegria. Aumenta o volume. A tua diversão começa aqui. Com muita alegria e aventuras com amigos que são para a vida. Cresce contigo. A dar muitas gargalhadas com um bocadinho de loucura. E está sempre ao teu lado. Porque juntos somos originais e mega irreverentes. Fica toda! Ao teu lado e em todos os momentos, a diversão é total. Já tens planos para hoje? O Panda e os Caricas continuam à procura do tesouro na ilha. Em cada pista há uma aventura cheia de diversão, com muitos mistérios por resolver. Estão as pegadas! Músicas para aprender! Cantar! E com a mochila sempre cheia de muita alegria! Vamos seguir o Panda! Vamos todos! A Ilha do Panda, de segunda a sexta às 19h45. Canal Panda, 25 anos de alegria! Tará! Eles gostam de mimar os seus netinhos. Oh. Adoram um abraço bem apertadinho. E estão sempre prontos para a brincadeira. Por isso, os avós merecem um dia muito especial para festejarmos com alegria. Assim é mais divertido, avó. Tenho a certeza. Dia dos Avós, dia 26 de julho, a partir das 10 horas, no Canal Panda. Canal Panda, 25 anos de alegria!